Chegamos ao capítulo 28 e o devocional de hoje vai falar um pouquinho sobre caminho, verdade e vida. O versículo tema está em Deuteronômio 30, versículo 19. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra vós, de que te tenho proposto a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vivas tu e a tua descendência. Quando a gente acorda pela manhã, fazemos a primeira escolha do dia. Escolhemos a roupa que vamos vestir, escolhemos o que vamos comer de café da manhã, escolhemos que caminho tomar ao irmos para a escola ou para o trabalho. Nossa vida é rodeada de oportunidades, de escolhas em todos os momentos. E sabemos que nossas escolhas são resultados do que pensamos, dos conceitos que temos sobre a vida e sobre os assuntos que nos são expostos quando precisamos decidir por algo. Se toda escolha se inicia em minha forma de avaliar as coisas, logo, penso antes de decidir por qualquer opção que me é dada. Sendo assim, vale ressaltar a importância de nos mantermos nos ensinamentos da palavra. Um conceito verdadeiro diz que somos produto do meio em que vivemos. E por esse motivo é que adolescentes e jovens são tão incentivados por seus pais a andarem com boas companhias. Seus pensamentos são resultados daquilo que você vive. Não nascemos com uma opinião formada. Nós a desenvolvemos e, por isso, muitas pessoas fazem escolhas erradas durante sua vida, porque o meio em que vive e as pessoas com quem andam as influenciam a escolher errado. Sendo assim, a nossa melhor opção é nos mantermos os ensinamentos de Cristo, formando em nós, então, um caráter parecido com o dele e andando com pessoas que também queiram seguir a ele. A missão de hoje é pensar. Pense, minhas escolhas definem o futuro. Da maneira que tu conseguir, eu peço que tu ore comigo. Querido Deus, tu és o caminho, a verdade e a vida, e não há outro além de ti que me faça alcançar a vida eterna. Me ensina a te reconhecer mais na minha vida. Em nome de Jesus, amém. Para a palavra final de hoje, a gente tem Salmos 25, no versículo 12. Qual é o homem que teme ao Senhor? Ele o ensinará no caminho que deve escolher. Até a próxima!